Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro Além do Sofrimento A Disputa pela Integridade no Livro de Jó publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Binion, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã. Com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora. Eu quero convidar a igreja a estar abrindo a palavra de Deus no livro de Gênesis, no capítulo 20. Nós leremos o versículo 13. O primeiro livro da Bíblia, o livro de Gênesis, no capítulo 20, versículo 13. Eu gostaria de ler com os irmãos essa passagem, esse versículo da palavra de Deus. Gênesis capítulo 20, versículo 13, o texto diz o seguinte: Quando Deus me fez sair da casa do meu pai, para andar errante por aí, eu disse a ela: Este é o favor que você me fará. Em todo lugar para onde formos, você dirá que eu sou o seu. Irmão. Vou ler novamente o versículo. Quando Deus me fez sair da casa de meu pai, para andar errante por aí, eu disse a ela: Este é o favor que você me fará, em todo lugar para onde formos, você dirá que eu sou o seu irmão. Esse texto é bastante emblemático. Porque ele trata sobre uma ordem que Deus dá para estarmos andando, para estarmos caminhando e tendo o direcionamento de Deus para cada passo que nós, der, nós dermos. Né? E aqui nós temos o patriarca Abraão, o patriarca dos patriarcas, o primeiro patriarca, aquele pelo qual Deus se revelou inicialmente mostrando quem de fato Deus é. Deus como o Deus único e verdadeiro, não tantos deuses como era costume dos povos e nações da época de Abraão terem, não o panteão de vários deuses, todos iguais e competindo uns com os outros, nada disso Deus estava mostrando a Abraão de como, de fato, funcionava. E Abraão era um homem muito peculiar. A vida de Abraão era uma vida peculiar. Isso por quê? Porque ele era filho de Terá. O seu pai, Terá, diz, diz a tradição judaica, a Bíblia não fala claramente isso, mas diz a tradição judaica de que Terá era fabricante de deuses. Ele era alguém que tocava a sua vida, levava a sua vida, sustentando a sua família, através de uma mentira, fabricando, fabricando deuses falsos e levando ainda outras pessoas a estarem se chafurdando na lama da idolatria. Antes, portanto, da revelação que Deus havia dado a Abraão, essa era a realidade. De Abraão, de sua família, do modo como ele foi criado, do seu irmão Naor também. Enfim, essa era a herança familiar de Abraão. Mas então, o que acontece? Tendo essa herança familiar dentro, centralizada no coração do paganismo, que era a, a, aquela cidade de Ur dos Caldeus, a Babilônia, onde ele vivia, onde ele foi criado, de repente, por algum motivo que não sabemos, Deus toca no coração de Terá, o pai de Abraão, ainda um coração idólatra, Deus toca em Terá para que ele saísse de Ur dos Caldeus. Então, já começando a peregrinação, andando pelas cercanias daquela região, ele então Avança e chega a Harã, e lá em Harã, Terá morre. E então, Abrão é chamado por Deus, no capítulo 12, ele tem o seu chamado, de modo muito específico, muito especial, quando Deus fala para Abraão: Olha, seu pai morreu, agora você vai ser o chefe do clã, então saia da tua terra. Saia da tua parentela e vá para uma terra que eu ainda te mostrarei. E essa saída da sua parentela vai fazer bem para você, vai ser bom para você. Você precisa cortar o cordão umbilical com a idolatria que ainda era parte da sua experiência. Porque a partir de agora você vai ter uma nova visão. Você vai ter uma nova experiência. A caminhada que você terá a partir de agora vai ser diferente. O direcionamento que eu vou te dar, ele será um direcionamento diferente. Porque, como dizemos hoje, você vai aprender a olhar para fora da caixa. Você vai se habituar a aprender a olhar Fora da caixa em que você está acostumado a olhar. E o quanto é necessário, meus irmãos, inclusive nós hoje, termos a coragem, a ousadia de conseguir olhar para cima, esticar o pescoço e olhar para fora da caixa em que nós estamos envolvidos. E eu digo isso muitas vezes também olhando para fora da caixa dos nossos preconceitos. Dos nossos costumes religiosos, inclusive, no meio da igreja evangélica, e o quanto perdemos tempo, apenas nos, ded nos dedicando simplesmente a estarmos replicando e continuando a viver todo aquele ritual evangélico, todo aquele ritual espiritual, porque não queremos olhar para fora da caixa, não queremos enxergar a lei. Dessa realidade, muitas vezes pequena, medíocre, em que estamos acostumados, o nosso lugar de conforto nos prende. A nossa zona de conforto pode funcionar como correntes que nos prendem a uma vida de mesmice, inclusive no âmbito espiritual. E aqui a gente percebe Deus quebrando paradigmas com Abrão. Deus mostrando para ele e ensinando a ele que a jornada que estava para começar era uma jornada que faria bem a ele, que seria bênção para ele e para o mundo inteiro. Portanto, Deus estava alargando os horizontes, ampliando a visão de Abraão. E naquele momento, no seu chamado, algumas coisas vão acontecendo. E Abraão ainda, no capítulo 12, ele aprendendo ainda a ser o pai da fé. E a palavra fé, de acordo com a Bíblia, tem a ver com confiança, tem a ver com se apegar com, com força a promessa de Deus, ao direcionamento de Deus, ao modo como Deus se revelava para ele. E nessa promessa, Deus, inclusive, no capítulo 17... Muda o nome de Abraão. De Abraão é hebraico para passa a ser chamado Abraham. Abraão, de pai exaltado, cujo foco estava nele mesmo como pai exaltado, famoso, um pai que estava ali sendo estando em evidência e Deus tira o foco do próprio pai exaltado e agora o chama de pai de uma multidão, porque agora o foco não estava nele quanto pessoa, mas o foco estava nele como o início de uma missão que Deus estava dando para a partir dele salvar uma família, salvar uma nação, salvar o mundo inteiro e alcançar com a bênção de Deus o mundo inteiro, inclusive chegando a nós hoje. Em Cristo nós fomos alcançados para a glória de Deus, mas em Abraão começa, inicia-se, a jornada de fé que muda a história do mundo. Deus estava ampliando, alargando a visão de Abraão, mas entenda, ele ainda estava aprendendo a dar os passos de fé. Abraão não nasceu pronto. Ele não nasceu o pai da fé, já totalmente acabado, completo, pronto, perfeito. Abraão teve toda uma caminhada de aprendizado, de erros e de acertos. Ele foi se tornando o pai da fé, mas isso foi uma forja que Deus foi colocando em seu coração. Para que Abraão alcançasse as bênçãos que o Senhor prometeu a ele. A benção da paternidade, como que ele podia ser o pai exaltado, o pai de uma multidão depois, se sequer ele tinha filhos? E no contexto patriarcal, onde ter filhos era sinal da bênção divina, era sinal de felicidade. Era sinal de bênção, era sinal de conforto, era sinal de status social. Um patriarca que não tinha filhos, não tinha condição de ser patriarca. Ele não podia ser líder. Ele não podia ter nenhum tipo de bênção, de benesse, inclusive social. Ele era, inclusive, é, alvo de zombaria de muitas pessoas. Mas Deus fala contra tudo e contra todos, e fala para Abraão: você vai ser pai e pai de uma multidão. Mas então, em vários aspectos, o coração de Abraão está sendo forjado. E agora eu quero proclamar aqui o título dessa mensagem: o título dessa mensagem é Quando o combinado sai caro. Sim. Existe um provérbio popular aqui no Brasil que diz que o combinado não sai caro. Mas aqui no texto, o combinado saiu caro. E em nossas vidas também, o combinado que muitas vezes nós fazemos, se é o combinado feito com as intenções erradas, se é o combinado feito com as pessoas erradas, se é o um combinado feito sem a direção de Deus, esse combinado sai caro. Esse combinado pode trazer problemas em nossas vidas. Esse combinado pode trazer também afastamento do próprio Deus, do próprio direcionamento com Deus. E eu digo para você, meu irmão, minha irmã, às vezes, Deus te abençoa com um livramento que você nem percebe. Certas amizades, certas proximidades com certas pessoas que vão trazer revéses da nossa vida, muitas vezes, se estamos na direção de Deus, é Deus retirando essas proximidades, essas amizades para que eu possa aprumar o meu caminho e possa dar no direcionamento que Ele está me dando. Há certas amizades, há certas alianças que fazemos com pessoas que podem nos afastar, sim, do amor de Deus, que podem nos afastar, sim, do caminho correto andado na direção de Deus. E, então, precisamos estar atentos. Para o direcionamento que o Senhor nos dará, passo a passo da nossa vida. Quando Deus chama Abraão no capítulo 12, ele prometeu que em ti serão benditas todas as famílias da terra. A obediência de Abraão, por é, por, portanto, esteve produzindo sobre ele essa benção. A bênção de abençoar outros. A bênção de alcançar outros, a bênção de perpetuar o seu próprio nome, mesmo ainda não tendo filhos, mesmo ainda não tendo uma perspectiva humana concreta de que ele seria pai, que era o maior desejo do seu coração. E é interessante que Deus esteve, ele prometeu e ele também esteve cumprindo tudo o que prometeu. Abraão foi aumentando em riqueza. A tal ponto que, para o mundo antigo, Abraão era um comerciante. Por ser um andarilho, ele era um comerciante. Ele andava em lugares, por vários lugares, fazendo comércio entre as pessoas. Andando com o seu rebanho, andando com os seus servos, andando com a sua família, ampliando os seus horizontes. Para o mundo antigo, no mundo patriarcal, a riqueza de Abraão, era comparado ao que seria hoje a riqueza do Vale do Silício. Abraão era tão rico quanto o homem mais rico do mundo, que é conhecido hoje como Elon Musk. Ele era tão rico, por quê? Porque ele era aquele que detinha a tecnologia de ponta na época. Tudo que se tinha de tecnologia para a época, ele que levava... E fazia com que as pessoas conhecessem e então ampliasse a ciência e ampliasse também todo tipo de facilidade para as nações que ele atendia. Abrão não era rei, mas ele lidava de igual para igual com os reis, ele falava de igual para igual, era tratado bem por esses reis, porque ele tinha influência por ser um comerciante, por ser um mercador, muito famoso, muito abençoado, muito próspero. Abraão, portanto, foi muito abençoado por Deus, mas lhe faltava uma coisa para que ele tivesse a bênção completa. Lhe faltava o um filho. No capítulo 12, ele faz esse combinado com Sara, porque como andarilho, ele sabia como é que eram os povos pagãos. Os reis pagãos com os quais ele tratava tinham o costume, naquele período, de criar arénes, arénis de mulheres, muitas esposas. Quanto maior o areio o um rei, mais status social ele tinha. Por isso Salomão tinha mil mulheres. Era status social. Será que ele tinha relacionamento com todas elas? Eu não sei dizer. Era uma situação mais social do que propriamente marital. Mas então Abraão sabia disso. Então ele combina no capítulo 12, ele combina com Sara olha, quando chegarmos nesses lugares para onde Deus nos enviar, vamos combinar uma coisa aqui, você diz para eles que você é apenas a minha irmã. Não diz que é minha esposa, porque eu tô com medo. No trato comercial com esses reis, eles quiserem ampliar o seu harém, verem que você ainda é uma mulher enxuta, uma mulher bonita, uma mulher vistosa. Eles podem querer me matar para poder ficar com você. Olha o tipo de combinado que ele faz com a sua esposa. Nessa época patriarcal, eu não sei se Abraão tinha a exata dimensão do que ele estava. É, se comprometendo, fazendo a sua esposa se comprometer com ele, mas ele estava colocando em risco a vida e a integridade e a saúde física, inclusive, da sua esposa. Porque quando ele faz esse combinado, ele está dizendo: Olha só, para preservar a minha vida, eu vou colocar você na frente, para preservar a minha vida perante esses reis pagãos que não tem o temor do Senhor, você vai na frente, você vai ser colocado como minha irmã. Então é um escudo, é uma proteção para que eu, como patriarca, não seja atingido. Uma atitude covarde, uma atitude de falta de fé do pai da fé, uma atitude de plena desconfiança. É o Deus que o havia chamado e que ele havia atendido esse chamado, mas ainda estava no processo de ser forjado por Deus para ter uma fé inabalável. E ainda assim Abraão, nesse processo, não deixou de ser considerado de ser chamado o amigo de Deus. Ainda assim nesse processo, Abraão não deixou de também de ser considerado o pai da fé, ser respeitado até hoje como patriarca que fez de tudo para poder agradar o coração de Deus. Mas nesse momento, no capítulo 12, agora no capítulo 20, no capítulo 12, Abraão faz esse combinado com o faraó, o rei do Egito. Aqui no capítulo 20, Abraão agora faz esse combinado com Abimeleque, o rei dos filisteus. Abimeleque não era nome próprio. Não era. Abimeleque era o título real. Assim como o Faraó é o título real do rei do Egito, Abimeleque é o título real do rei da Filisteia. Então temos aqui. Abraão tratando de igual para igual, no capítulo 12, com o faraó, o rei do Egito. No capítulo 20, com Abimeleque, o rei filisteu. Então, Abraão tratando de igual para igual com eles, nessa, Abraão nessa interação. E percebe, porque o próprio Deus é que age, tanto lá no Egito, quanto agora com Abimeleque, Deus é que age para proteger Sara, porque Abraão, por covardia, coloca a sua esposa no fogo cruzado. Na e naquela época também os reis eram tidos como sacerdotes e reis. Chamava-se na época de patese. Assim como Abimeleque era, o Faraó era, também o próprio Melquisedeque, que também era título, também eram pateses. O Patésio era o rei de uma cidade, de uma nação, e era também sacerdote, porque naquela época, na época patriarcal, o rei tinha esse status espiritual também, de abençoar o povo com oração, com a comunicação entre os deuses. Então temos aqui a Leque, um patese, um rei e sacerdote, que Entendia sobre essas questões espirituais. Talvez para ele ter a mente aberta para o mundo espiritual do jeito dele, com o paganismo dele, Deus usa essa abertura para através de um sonho falar com Abimeleque e dizer para ele o seguinte: você vai ser amaldiçoado, porque essa mulher Sara que você tomou como esposa do seu Areim ela é casada. E Abraão é um sacerdote. Aqui já era o nome de Abraão. Já havia mudado. No capítulo 17 mudou o nome dele. Então, é, aqui a Bíblia é que acorda assustado, fica assustado, porque ele tinha experiências provavelmente com algo assim. Na sua experiência como patese. Ele leva a sério isso. Ele então acorda assustado. Chama Abraão na xixa, conversa com o pai da fé e fala o seguinte: o que que você fez? Por que que você fez isso? Não tinha necessidade disso. Então Abraão, pego com a boca na botija, pego sem nenhum tipo de, de justificativa plausível, ele começa a dar desculpas. É, é porque eu combinei com ela, já havia feito lá, agora fui de novo. Por quê? Porque eu sei que vocês são povos pagãos que não temem o único Deus verdadeiro, como eu creio, como eu sei que é. Então eu fiz isso como um jeitinho humano, para tentar reforçar aqui uma saída. Mas o texto hebraico, meu irmão, aqui diz um detalhe que o texto em português não deixa claro para a gente. O texto hebraico. É... Aqui no, no texto diz, no versículo 13 que nós lemos, o texto diz que Abraão falou da seguinte maneira com Abimeleque. Ele disse o seguinte: é, Desde que os deuses me fizeram andar errante pelo mundo. Literalmente está assim no texto hebraico. Porque na língua hebraica é o seguinte: Elohim. Elohim significa literalmente deuses, no plural. Mas quando o verbo em hebraico está no singular, Elohim então assume essa característica de falar o nome de Deus, o título divino, no plural, para mostrar a majestade e a grandeza do próprio Deus. E o fato de o um verbo estar no singular mostra que é o um Deus só. Então, isso é aplicado assim em várias passagens da Bíblia para mostrar o Deus grandioso, todo-poderoso que é amplo no seu poder. E esse Deus Todo-Poderoso, aplicado com o verbo no singular, usa-se o título Elohim para ele, no plural. Mas, em português, é Deus Todo-Poderoso, o Deus no singular, o único Deus verdadeiro. Só que aqui está o verbo também no plural em hebraico. Das duas, uma. Ou foi um erro de cópia dos copistas, dos escribas durante muitos anos, copiado à mão, às vezes acontecia erros. Pode ter sido isso. Ou é o que eu acredito, pode ter sido uma, uma forma natural de realmente ter sido registrado assim por Moisés para mostrar uma atitude de Abraão que faz todo sentido com o tipo de combinado que ele fez com Sara e esse combinado saiu caro. É possível e é o que eu acredito que Abraão esteja aqui falando numa linguagem pagã, como Abimeleque estava acostumado, para que ele pudesse se comunicar de modo que Abimeleque entendesse. E você entenda o coração de Abraão. De Abraão, aquele estava com o coração ainda temeroso, ainda aprendendo a confiar em Deus em cada passo, mesmo depois de algum tempo de caminhada. E ele estava aqui tentando se justificar, justificar o injustificável, a tal ponto que inclusive eu estive estudando e a Bíblia diz tudo, Chet, do famoso e saudoso Dr. Russell Chet. No comentário dessa passagem, ele fala o seguinte: A falta de absoluta sinceridade se mostra no esforço por parte de Abraão de culpar literalmente os deuses ou Deus que me causaram andar errante. Até parece um homem do mundo falando com outro homem do mundo. A Bíblia de Estudo, Estudo Chat corrobora com essa minha interpretação, com esse meu pensamento. Eu, eu concordo com essa forma de ver. Estava ali o pai da fé, aprendendo a, a andar com Deus, mas depois de um tempo já, com Ismael, já nascido, lá no capítulo 16. Aquele jeitinho que ele e Sara também deram, e Abraão ainda errando, mas aprendendo a confiar em Deus num crescente, até tal ponto que no capítulo 21, no próximo capítulo, Isaac nasce. Depois de 20 anos, ou pouco mais de 20 anos de promessa, ele teve que esperar. Ele teve que aprender na marra a confiar em Deus. Então, no capítulo 21, nasce Isaac, o filho real da promessa. Não Ismael, Isaac, o filho prometido, o filho que recebeu a herança, o filho que é parte do plano de Deus para salvar a humanidade. Isaac nasce no capítulo 21. No capítulo 22, Deus pede o impensável. Deus pede que Abraão sacrificasse aquela pessoa que ele ansiou durante 20 anos. Todos os erros que Abraão cometeu foi em volta desse pensamento de ter um filho e uma descendência assegurada por Deus. Diante de tudo isso, Abraão não titubeia para obedecer a Deus. Como ele havia titubeado antes, colocando Sara no fogo nessas situações e também tentando dar o um jeitinho de apressar a ação divina a seu favor. Ora, o projeto de abençoar o mundo, de salvar o mundo através da descendência de Abraão, era de Deus, não era de Abraão. O projeto de Abraão estava subordinado ao projeto maior, que era o projeto de Deus, era a promessa de Deus. Sabe por que, que a gente às vezes erra? E como Abraão, a gente tenta apressar a ação divina? Muitas vezes a gente faz isso por ansiedade. E a gente fica ansioso por quê? Por falta de fé. Mas olha só o terceiro aqui, ó. A gente fica ansioso porque nem sempre a gente percebe que os nossos projetos são os mesmos em consonância dos projetos de Deus. Falta muitas vezes para nós termos a chancela do Espírito Santo, do próprio Deus. A chancela Daquilo que eu sonho para a minha vida, porque Jeremias, o profeta Jeremias, disse que o coração do homem é enganoso. Eu sonho coisas para mim que podem não ser sonhos que sejam aprovados por Deus. Eu sonho muitas vezes com o um futuro que pode não ser o direcionamento de Deus para a minha vida. E assim como Abraão fez duas vezes envolvendo Sara, a terceira vez envolvendo um filho, que não era o filho da promessa, mas ele teve que aprender na marra a confiar em Deus em qualquer situação de sua vida, Abraão estava em construção, ele estava no processo. E quanto às vezes nós nos sentimos aquém Abaixo desses patriarcas, desses homens de Deus, dessas mulheres de Deus da Bíblia. Quantas vezes nós achamos que porque eu erro, porque eu peco, porque eu cometo algum tipo de deslize, Deus então desistiu de mim. Quantas vezes eu acho que porque eu não consigo dar, entregar a Deus. Um serviço como servo dele que seja perfeito. Ah, então eu vou chutar o balde, eu vou largar de mão, eu não consigo agradar a Deus com o coração inteiro, eu não consigo ser perfeito para Deus quanto tantos personagens da Bíblia. Deus não está satisfeito comigo, Deus não fala comigo, Deus não age através de mim, então eu vou desistir, eu vou chutar o balde, eu vou para o mundão mesmo, vou ficar lá fora curtindo a vida. Já que eu não consigo agradar a Deus, então eu vou de fato desagradá-lo com todas as forças do meu coração. Esse pensamento é o um pensamento que Satanás tem colocado na mente de muitas pessoas, tem afastado muitas pessoas de Deus. Meu irmão, minha irmã, não importa se você ainda está capega, entenda, você está no processo de aprendizado. De perfeição, de santificação, você está no processo, não desista no meio do processo, mas seja abençoado, se esforce, chegue até o final e Deus vai te abençoar. Deus vai curar você, Deus vai te abençoar e vai cumprir na sua vida o propósito maior que Ele tem para você. Guarde isso no seu coração. Porque o diabo coloca pedras no meio do seu caminho, para que você desista. Mas em nome de Jesus, você vai perseverar na fé, para a glória de Deus, e vai chegar até o final com a bênção que o Senhor tem prometido para você. Mas nesse caminho, nesse processo, às vezes você vai precisar desistir de alguns sonhos que você criou, que não, que não são os propósitos de Deus para a sua vida, mesmo que você tenha acalentado, fazendo carinho nesse sonho, alimentado ele, mas se ele nasceu no seu coração sem a bênção de Deus, esse sonho pode não se concretizar. E se ele não se concretizar, porque Deus não aprova, é livramento que ele está te dando. Então Submeta-se à vontade de Deus, por mais que isso contrarie a sua mente, o seu desejo, o seu coração. Nós não sabemos o que é melhor para nós, mas Deus enxerga melhor do que nós. Ele sabe o futuro. Ele sabe o que os nossos amigos, as nossas alianças, o que as pessoas que nos cercam falam mal de nós, sem que a gente ouça. Deus está ouvindo, Deus sabe, por isso que às vezes Ele te livra de certas amizades, de certas proximidades. Ele se afasta, Ele faz você se afastar, porque Ele está ouvindo o que você não ouve, Ele vê o que você não vê, Ele sabe o que você não sabe. Então, acima de tudo, assim como Abraão no processo, ele aprendeu cada vez mais a confiar em Deus. Sem, sem reservas, se entregando de corpo e alma ao Senhor. Que você também aprenda, que eu também aprenda no processo do aprendizado, não desistirmos de fazer a vontade de Deus. Creia: o Senhor está com você, o Senhor te abençoa, o Senhor te guia, o Senhor te protege. Seja guiado pelo Senhor e tenha coragem. De abrir mãos de combinados humanos, que mais nos afastam de Deus do que nos aproximam dele. A tal ponto que, lá no capítulo seguinte, no capítulo 21, quando Abimeleque faz uma nova aliança com Abraão, Abimeleque fica tão assustado, tão irritado com o engano que Abraão fez com ele, que é cláusula. Da aliança que Abimeleque fez com Abraão o seguinte: Você promete a Abraão que não vai me enganar mais? Aquilo colocou em xeque a reputação de Abraão. Quantas vezes pagamos caros por combinados que fazemos sem a benção do Senhor? Que nessa manhã, meu irmão, minha irmã, Você, como eu, como todos nós, possamos aprender a andar com o Senhor em primeiro lugar, obedecendo-o em tudo. E em segundo lugar, aprendermos a não desistirmos do processo de nosso crescimento, de nossa aprendizagem na fé, porque o Senhor vai nos levar a bom termo. Eu creio nisso, em nome do Senhor Jesus Cristo.